Deixa eu ver, peraí.
não paga, não é? O meu sem portagem está a mandar para aqui na mesma. Ah pá, vai então, pronto. E depois tens que apanhar N2 até Góis. Tens que apanhar N2 até Góis. Mais rápido, 11 minutos. Dá-me 1 hora e 10. Sem... Vai agora sem portagens. Mas apanhamos N2? 1 hora e 22. Não apanhamos. Manda-me para o CM segundo. Olha, porque é que não vamos para baixo e apanhamos N2, cara? Então vamos, tens o teu preparado para isso. Hã? O meu dava-me para aqui. Oh, porque ele queria te meter na autoestrada, só para. Não, caralho, está sem portagens. Então se calhar tinha ali uma parte sem portagens. Pode ser. Então mete nela. Olha, eu meto a venda e depois quando sairmos, tiro. Diz que é? Meto a venda, mesmo que passe importe, não pagamos. Oh, então, então vamos para as pessoas. Olha, aumenta sem portagens. Vamos pela Nacional 2 para baixo, mas é. Anda embora. Olha, vamos voltar para trás, descemos a serra.